Bom dia, meu irmão, minha irmã, estamos juntos em mais uma edição do programa Em Tuas Mãos, hoje em especial direto da paróquia da Imaculada Conceição, no bairro Morada Nova, neste dia em que a igreja inicia um novo tempo litúrgico, o tempo do advento, o tempo de espera, tempo de reconciliação com Deus, consigo mesmo, com o irmão, justamente para acolher a chegada do menino Jesus. Por isso, logo tão cedo, eu quero convidar você a meditar comigo o Evangelho da liturgia de hoje. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: cuidado, ficai atentos, porque não sabeis quando chegará o momento. É como um homem que, ao partir para o estrangeiro, deixou sua casa sob a responsabilidade de seus empregados, distribuindo a cada um sua tarefa. E mandou o porteiro ficar vigiando. Vigiai, portanto, porque não sabeis quando o dono da casa vem. À tarde, à meia-noite, de madrugada ou ao amanhecer. Para que não suceda que, vindo de repente, ele vos encontre dormindo. O que vos digo, digo a todos. Vigiai. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E falando em advento, nós vamos acompanhar agora uma entrevista com o padre Fabrício Damasceno, que inclusive é vigário paroquial aqui da Imaculada Conceição, e vai detalhar para nós um pouco mais sobre esse tempo litúrgico da igreja. Hoje nós estamos aqui na paróquia da Imaculada Conceição, no bairro Morada Nova, porque o ano já está acabando, meus amigos. Quando o ano acaba, nós também lembramos do final do ano litúrgico. Final do ano litúrgico se encerra com a festa de Cristo Rei, que também marca o início do nosso período do Advento. Sobre este assunto, nós vamos conversar a partir de agora com o padre Fabrício Damasceno. Padre Fabrício, que é da comunidade Nova Jerusalém, que vai nos explicar um pouco mais sobre este período litúrgico tão importante para a nossa fé e para o nosso crescimento espiritual. Padre Fabrício, mais uma vez, seja bem-vindo ao programa Em Tuas Mãos. Bom dia, Lívio. Bom dia a todos os nossos telespectadores. Para nós é um grande prazer estar aqui mais uma vez com vocês. Então, para começar essa nossa entrevista, padre, queria que o senhor apresentasse este período que vamos viver. O que é o Advento? O Advento, como você mesmo nos dizia agora, é um período de início do ano litúrgico. Então, como todo início do ano litúrgico, nós marcamos as grandes etapas do ano litúrgico na igreja com épocas mais penitenciais. Assim como o principal período do ano litúrgico é a Páscoa, é marcada pela Quaresma, então o começo do ano litúrgico, propriamente dito, é também marcado por um período penitencial. Porém, um período penitencial bem mais ameno do que o que nós temos durante o período da Quaresma. Durante o período da Quaresma, nós temos uma incisividade na penitência, propriamente dita. Mas já no período do Advento, a nossa penitência se faz de maneira expectante, de maneira de espera, porque esperar também é penitencial. Padre, e nesse contexto, falando de Advento, qual a liturgia específica ou as liturgias para este período? Bem, a liturgia específica para este período parte de uma liturgia expectante bíblica, né? Nós normalmente trabalhamos a partir dessa espera, de uma espera em que nós vamos também, de uma forma diferenciada, nos enchendo de Jesus. A exemplo da Bem-aventurada Virgem Maria, que ao final do tempo do Advento, nós adentramos o período do Natal, ela fica cheia do Espírito Santo e assim justamente é gestado o Senhor no seu ventre, assim também nós, durante o período do Advento, por este período penitencial expectante, a gente também espera ficar cheios do Espírito, ficar cheios de Deus, para assim gerar também igualmente Jesus em nossos corações. Ou melhor, para deixar Deus mesmo gerar Jesus em nossos corações. Voltando um pouquinho aqui para a caracterização deste período litúrgico que conhecemos por Advento. Padre, queria que o senhor comentasse um pouco sobre um dos símbolos principais desta época, que é a coroa do Advento com suas velas. O interessante é porque a coroa do Advento, ela teve uma gênese, ela teve um começo numa tradição pagã europeia. E dentro dessa tradição pagã, os primeiros missionários cristãos que adentraram, principalmente os povos nórdicos da Europa, viram na possibilidade concreta de cristianizar este, que era um dos maiores símbolos pagãos existentes na época, oferecidos aos deuses. Ora,
os primeiros missionários, vendo assim, eles não quiseram jogar fora esta simbologia, mas fazer como se tinha feito, inclusive com o dia de Natal. O dia de Natal era o chamado dia do sol invicto para os romanos, era o dia do sol propriamente dito, em que temos o maior dia do ano, e eles tornaram como o dia de Natal para dizer que o nosso sol deveria ser o Cristo Jesus, o Cristo que nasce no nosso meio. Da mesma forma, a coroa do advento, ela surgiu dentro de ambientes pagãos, mas que fora cristianizada pelos primeiros missionários, lhe dando uma significação própria. Ora, as velas do advento significa cada uma das quatro semanas do advento. E cada uma possui uma cor específica, onde nós vamos migrando de uma cor mais fechada, como o roxo, até uma cor mais aberta, até uma junção de cores que é a cor branca, porque é o domingo mais próximo do dia de Natal. Então, nós vamos migrando de cores mais fechadas para mais abertas, para indicar que essa nossa esperança, ela vai se tornando cada vez mais, ao se aproximar o Natal, uma realidade. Então, as velas do advento significa essa nossa caminhada semanal, onde nós aprofundamos essa temática da esperança e, ao mesmo tempo, aprofundamos a temática da alegria da posse daquele que nos vem para a salvação. Para finalizar essa nossa entrevista, eu queria perguntar para o senhor justamente a importância de três figuras, de três personagens da nossa Igreja Católica. Eu estou falando do profeta Isaías, de São João Batista, o precursor, e de Nossa Senhora. Qual a importância de cada um deles neste momento que vamos vivenciar, que é o Advento, e principalmente na história da nossa Igreja, da nossa fé? É interessante a gente poder ver, dentro de uma tradição bíblica mais aprofundada, e até mesmo dentro de uma metáfora bíblica, dentro de uma alegoria bíblica propriamente dita, alguma coisa da seguinte monta. Isaías, ele aparece para nós 8 séculos antes de Jesus, e é uma das primeiras personagens que aparece para nós em relação ao advento. Ele nos aponta o Messias, ele nos aponta o Messias que vem e que virá para salvar o seu povo. Então, o sinal messiânico do Messias, aliás, o sinal que indicaria o Messias propriamente dito, ele já o é mostrado por Isaías. Isaías mostra o Messias na distância do tempo e na distância do espaço. Então, ele está longe do Messias ainda, mas o aponta, diz que ele virá. Já João Batista, ele aponta o Messias presente no seu tempo, Messias presente na sua época, presente na sua terra. Há uma evolução. O que Isaías apontava à distância, João Batista o aponta na terra e o aponta no tempo em que ele está vivendo. É como se dissesse, aquele que o profeta Isaías predisse, eu estou apontando agora. Este é o Cordeiro de Deus, este é o que tira o pecado do mundo. Já em Maria, já em Nossa Senhora, nós temos uma evolução ainda maior. Não mais como o profeta Isaías que o aponta no tempo e o aponta na distância, ou nem mesmo como o próprio João Batista que o aponta presente na terra e o aponta também no seu tempo, mas Maria o aponta nela mesma. O menino Jesus foi gestado nela, foi colocado no seu ventre por ação de Deus. Então, Deus gerou o menino Jesus no seu ventre. Então, também nós passamos pelas três fases, por assim dizer. Isaías, que nos apontamos, devemos apontar para os nossos irmãos o Senhor que vem. João Batista, apresentá-lo no nosso tempo, presente hoje, e Maria, ele também está presente em nós, ele também está no nosso coração, ele também fala a nós. Padre Fabrício, muito obrigado mais uma vez pela sua disposição de nos atender e de justamente apresentar um pouco mais este período tão bonito, tão cheio de significância para a nossa fé, que é o Advento. Muito obrigado, volte sempre. Um grande prazer, Lívia, um grande prazer a todos os telespectadores do programa Em Tuas Mãos. Um grande abraço, Deus os abençoe e um ótimo advento. O programa Em Tuas Mãos continua. E como nós estamos na paróquia da Imaculada Conceição, não poderíamos deixar de apresentar para você um testemunho de uma família que é muito querida por aqui. É a história do casal Lourdes e Jurandir que você acompanha agora. Um casamento que celebra as bodas de prata e que frutificou 3 vezes.
Foi no bairro Morada Nova que conhecemos a família de Dona Lourdes e seu Jurandir. Uma família que deixa como marca para os que a conhecem a tranquilidade e o amor mútuo. É claro que sem contar com a grande vivência de fé. Contando com Deus, criar os filhos até que foi fácil. Criar não foi difícil não, muito bom. As pessoas sempre dizem, a gente cria os pequenos assim, dá um trabalhozinho, aí vai crescendo, a gente aumenta a preocupação. Aumenta a preocupação, porque começa a querer sair e tudo. Mas graças a Deus, nossos filhos são muito assim, e a gente já achava ruim que não saía. O casal relata que já tinha uma vivência de fé em suas famílias de origem, mas foi no caminhar cotidiano que descobriram a importância de se viver na fé. Que o diga Dona Lourdes. Devota de Maria com afinco, ela até se emociona ao contar da relação de amor com a Virgem Santíssima. O diálogo entre elas é sempre íntimo e de grande valia. É ela que me dá aquele sustento, onde eu me apoio. Porque quando está faltando uma coisa, eu digo assim, não, a única coisa que eu posso socorrer, que me socorre, Nossa Senhora. Então ela para mim é tudo. E tamanha devoção e orações, é claro, deram resultado. Os filhos seguiram os passos da fé, apontados e testemunhados pelos pais. A primeira que arrastou toda a família para uma nova experiência com Jesus foi Marília. Tudo começou com o envolvimento dela com o encontro de jovens com Cristo. O AJC foi essas portas, essa porta que se tornou madura. Assim, eu acredito que o AJC não é apenas uma entrada. É uma entrada, mas existe sim meios de você se fortalecer, fortalecer a sua família, porque o AJC ele não fica lá. Eu acho a importância, todo esse segredo, esse mistério, é mais transformador quando ele chega na sua casa, chega nos seus amigos, chega na sua família. Eles reconhecem assim, não... Você está diferente, você é uma jovem que mudou, que está mais na fé. Mas de acordo com o depoimento da jovem, o sentimento de pertença à paróquia da Imaculada Conceição também contribuiu para que essa experiência tivesse uma nova significância. Todo mundo quando fala diz, nós somos os filhos da Imaculada, assim, o pessoal da JC, sempre no hashtag tem os filhos da Imaculada. Então a gente tem muito orgulho de fazer parte dessa paróquia. Eu particularmente acredito que meu contato com Nossa Senhora me espelha muito na mamãe, mas é um contato que ele precisa ser mais forte. E estar na Imaculada, ser da Imaculada, ser jovem da Imaculada, é essa ligação. Maurício é o irmão mais velho e seguiu os passos da irmã de toda a família. Ele foi o segundo a experimentar a vivência do EJC e não se arrepende. E fala de um novo compromisso firmado com Deus e com o construir do reino. O próprio testemunho de fé que eu aprendi junto aos meus pais, junto aos meus irmãos, me fizeram com que eu amadurecesse nessa fé, para a gente que pudesse enfrentar os desafios, os obstáculos que a gente passa no dia a dia e comemorar as conquistas junto a Deus. Assim, eu acho que Deus, a gente reconhece a presença dele quando a gente passa a perceber que em cada momento da nossa vida, ele tá, tem dedo dele, tem presença dele, né? Mas uma conquista bastante celebrada neste lar foi a do engajamento do caçula Marcos Vinícius. Antes, ele nem queria saber de vida espiritual, mas quando conheceu Cristo em intimidade, tudo mudou. Eu sempre frequentei, quando era mais novo, a igreja, sempre frequentava, mas após um certo tempo, no período mais da adolescência, final de terceiro ano, eu me afastei muito, até para ficar estudando, mas eu me afastei total da igreja. Não, passei quase anos sem frequentar. E foi depois de muito relutar, que depois que meus dois irmãos já tinham entrado na JC, que eu resolvi entrar, mas por insistência, mas eu resolvi entrar. E acho que depois disso tudo mudou. Atualmente eu sou uma pessoa bem mais, com uma fé bem mais renovada, e bem mais atuante na igreja. Ouvir os três filhos falando de fé como gente grande traz um sentimento de gratidão que transborda o coração da mãe. Pedia muito a Deus que meus filhos frequentassem a igreja. Eles estudaram o tempo todo no diocesano, um colégio religioso, e quando saíram, e eu sempre pedi a Deus que eles frequentassem, porque eu achava muito bonito, os jovens indo para a igreja e tudo mais. Aí quando eu insistia, vamos, minha gente, vamos. Aí quando a Marília começou a ir, que os outros foram, só agradecer a Deus.
Tudo só foi possível porque aprenderam na igreja a importância de seguirem o exemplo deixado pela Sagrada Família de Nazaré. Uma família é tudo. A família tem que estar organizada, tem que estar unida, porque essa união, essa vivência, isso é que eleva, que vai fazendo você se fortalecer, a fé, tudo começa por a família. Minha família é minha base. E eu já volto esse segundo bloco com o repórter Lívio Galeno, que também está presente aqui na paróquia da Imaculada Conceição e vai conversar agora com o padre Edson dos Santos sobre como que acontece um encaminhamento pastoral em uma paróquia. Lívio, é com você. Muito bem, Liana. Hoje vamos conversar com o padre Edson dos Santos, que é pároco local aqui na paróquia da Imaculada Conceição. E com ele viemos pegar bons conselhos, boas dicas de como conduzir a missão do pastoreio. Padre Edson, que já é padre há 18 anos. Padre, um bom dia para o senhor, seja bem-vindo ao programa Em Tuas Mãos. Muito obrigado pela acolhida. Bom dia. Quero desejar também um bom dia a todos que estão ouvindo neste momento este programa, que tem um dia abençoado, um dia de paz e um dia de oração. Então, para começar essa nossa entrevista, eu quero justamente fazer uma pergunta bem genérica para o senhor. Qual é essa experiência, esta missão de pastorear? Pastorear é essencial, faz parte da identidade do sacerdote, né, do ministro ordenado, né? Então, pastorear, na minha experiência pessoal, a primeira condição é você conviver, né, com o povo, confiar neste povo e querer, né, de todo o coração, de todo o seu ser, o bem, né, da comunidade. A partir dessa relação de convivência, de amizade, o pastor vai ganhando a confiança, né, da comunidade, né? E aí o pastorear é uma convivência, vai se construindo laços de comunhão, de cumplicidade, de amizade. Então, não é nada assim extraordinário, é o cotidiano, é a convivência, fazer parte da vida do povo e deixar também o povo fazer parte, né, da sua vida. No início dessa entrevista, eu falei justamente que o senhor tem 18 anos de experiência como pastor, mas chegou aqui em Teresina, nesta paróquia da Imaculada Conceição, no ano de 2014. Como é que tem sido este relacionamento, esta experiência de pastorear aqui na paróquia da Imaculada? Eu venho de uma experiência de pastorear da Arquidiocese de Fortaleza, né, de duas paróquias, e aqui em Teresina, chegando em 2014... A primeira condição foi caminhar com o povo, né? Conviver, ter uma certa cultura diferente. Isso é normal, né, em toda comunidade, um jeito diferente de ser comunidade, viver a fé. Então, a primeira atitude é escutar, né? O pastor, a minha experiência de pastorear aqui tem sido de escutar, de aprender com esse povo. E, a partir daí, juntamente com eles, introduzindo, realizando algumas transformações, algumas mudanças, né? Que o povo deseja, que o povo quer. Então, pastorear também, o pastor só pode fazer alguma coisa assim, que venha produzir frutos para a vida do povo, quando o povo também deseja aquilo, né? O pastor não deve impor, né, as suas ideias, as suas opiniões, deve ter essa atitude de escuta do coração, né? Nesse contexto, nesse processo de pastorear, queria que o senhor falasse um pouco para a gente da importância e qual é a contribuição das ovelhas neste processo. A contribuição das ovelhas é essencial, porque se a comunidade não contribuir, e contribuir não no sentido material, mas no sentido humano, né, espiritual, de apoio mesmo, afetivo, de presença, o pastor não pode fazer muita coisa, ele não pode nem pastorear, né? Então, a contribuição do povo tem que ser desse apoio, né? Desse apoio humano, afetivo, espiritual, de que confia no seu pastor. E quando o pastor percebe que as suas ovelhas, né, a comunidade
confia nele, então ele se sente mais livre para trabalhar, se sente mais feliz, né? Sente mais em paz, não sente aquele peso, né? Da missão. A missão se torna uma experiência de gratidão, né? De prazerosa, né? Também quero que o senhor destaque para a gente quais são os desafios do pastorear nesta nossa realidade contemporânea. Primeiro é mostrar para as pessoas que ainda vale a pena e sempre vai valer a pena acreditar na família, né? O pastor tem que investir, mostrar para a sociedade que a família continua sendo esse espaço, né, humano, de fé, espiritual, principalmente na fé cristã, de salvação, de construção da identidade do homem, né? Então, a sociedade moderna tenta descaracterizar isso, ou destruir, né? Ou relativizar, né? Mas a igreja tem essa missão de continuar insistindo nesse projeto, que é um projeto bíblico, né? Um projeto divino, faz parte do querer divino, da vontade de Deus. Então, tem que mostrar para as pessoas que esse continua sendo o caminho, né, de felicidade, de realização da pessoa humana, né? E outro desafio também na sociedade é mostrar que a fé ainda continua sendo, e vai continuar sendo uma resposta, né, para muitas dificuldades, né, do homem, né? O homem de fé, quando ele faz essa experiência de fé, uma fé profunda, uma fé existencial, ele encontra o verdadeiro sentido da sua vida, né? A sociedade, às vezes, vem na contramão, né? Mostrando o materialismo, né? O consumismo como um caminho de felicidade, de libertação. Mas isso é uma ilusão, né? Então, o pastor, ele tem que, primeiro, a partir da sua vida, né? Não tanto com palavras, mas com o seu exemplo, né, de vida, mostrar para as pessoas que a fé continua sendo um caminho, né, uma luz que guia a pessoa humana para um sentido pleno de vida, né? Só para encerrar essa nossa entrevista, queria que o senhor falasse um pouco com base na sua experiência. Na realidade, queria que o senhor deixasse dicas. Como ser um bom pastor? Como pastorear na prática? Primeiro, o pastoreio é uma vocação, né? É um chamado, né? É uma missão que você recebe, é dom. É graça, não é porque não sou eu que me escolho, né? Deus é quem chama. Então, a primeira consciência deve ser essa, né? Que você é chamado e não é um trabalho profissional, né? Que você vai receber uma contribuição, uma retribuição, né? É uma missão, é um ministério. E segundo, é um chamado, mas segundo, é uma resposta também do homem, né? Na sua liberdade, na sua consciência, no seu querer, você se coloca à disposição dessa interpelação divina, né? Então, se não tiver isso, você não vai exercer um bom pastoreio, né? Você pode fazer qualquer outra coisa, menos pastorear, né? Em ser representante de Deus, né? Padre, mas o que nos trouxe aqui também a Imaculada, que é uma paróquia que nós gostamos muito, foi a proximidade com o dia 8 de dezembro. O senhor tem um convite especial para nos fazer? Então, esses dias, para a comunidade, é um grande retiro, né? Momentos de oração, de formação, de aprofundamento na fé, de estreitamento dos laços, né? De amizade, de convivência. E, ao mesmo tempo, um momento de renovação, né? No término dessa festa, no dia 8, a comunidade vai, com certeza, se sentir mais fortalecida, né? Na sua fé, ter uma consciência mais profunda da sua vocação e da sua missão. E, ao mesmo tempo, um aprofundamento da espiritualidade mariana, né? Maria que caminha com a sua igreja, é mãe, né, da igreja, caminha com os pobres. Então, a gente vai desenvolver mais a consciência, né, da missão, da responsabilidade, principalmente com aqueles mais excluídos, né? Os marginalizados, né? Os preferidos de Deus, né? Padre Edson, muito obrigado por sua participação no programa Em Tuas Mãos. Volte sempre, a gente quer manter esse laço estreito com vocês aqui da paróquia, viu? Muito obrigado.
Muito obrigado também pela oportunidade e quero aproveitar para convidar, né, todos os fiéis, né, da Imaculada, mas não só da Arquidiocese de Teresina, para vir e participar desse momento, né, de graça, fazer essa experiência de oração. A participação de cada um vai ser um momento de alegria, né, para nós. Muito obrigado. Muito bem, o padre convidou, vamos acatar o convite que o padre deixou. O programa Em Tuas Mãos continua. Em Tuas Mãos. E hoje nós estamos aqui porque no dia 8 de dezembro a Igreja celebra a Imaculada Conceição, aquela que foi concebida sem pecado original. Você vai acompanhar nessa matéria um pouco mais sobre esse dogma da Igreja e também sobre a história dessa paróquia que tem como padroeira a Imaculada Conceição. A paróquia da Imaculada Conceição de Maria foi erguida em 27 de julho de 2005 pelo então arcebispo metropolitano de Teresina, Dom Celso José. A igreja matriz fica localizada no conjunto Morada Nova, zona sul de Teresina, e possui 5 comunidades. Capela de Nossa Senhora do Carmo na Vila Concórdia, Capela de Nossa Senhora Maria Auxiliadora no Parque Rodoviário, Comunidade de Santa Rita de Cássia no conjunto Santa Rita, Comunidade de Santo Expedito, no loteamento Hugo Prado, e Comunidade São Francisco das Chagas, no bairro Lorival Parente. A paróquia integra a Forania Sul 2, da Arquidiocese de Teresina, e atualmente é administrada por religiosos do Instituto Nova Jerusalém, com origem em Fortaleza, no estado do Ceará. A consagração da paróquia é em referência ao dogma mariano da Imaculada Conceição de Nossa Senhora. Nele, assumimos pela fé que Maria foi concebida sem a mancha do pecado original, pelos méritos de Cristo. É porque Deus a queria como mãe do Salvador, que a preservou de qualquer mácula. A Imaculada Conceição de Maria foi solenemente definida como dogma pelo Papa Pio IX, em 8 de dezembro de 1854. A Igreja Católica considera que o dogma é apoiado pela Bíblia, quando, por exemplo, Maria, sendo cumprimentada pelo anjo Gabriel, como cheia de graça. Tudo isso porque para Jesus se tornar encarnado no ventre da Virgem Maria, era necessário que ela estivesse completamente livre do pecado, para poder gerar assim o Filho de Deus, e totalmente em graça. E se você quer ficar também informado sobre a nossa igreja, acesse o nosso site arquidiocesedeteresina.org.br ou também acompanhe o programa de rádio O Povo de Deus é Notícia, que é transmitido de segunda a sexta-feira, às 12h35, na Rádio Pioneira de Teresina. Em Tuas Mãos. Voltamos com mais Em Tuas Mãos, hoje, direto da Paróquia da Imaculada Conceição. E você vai acompanhar agora como que acontece a missão evangelizadora do grupo de evangelho que anuncia a palavra de Deus a quem mais precisa. Nós conhecemos aqui na Paróquia da Imaculada Conceição grupos de evangelho. Na prática, são pessoas que se reúnem para anunciar a palavra de Deus de porta em porta, de casa em casa, não importa o desafio. E é este trabalho que você conhece a partir de agora, neste Igreja em Ação. A iniciativa de evangelizar de porta em porta existe há mais de 40 anos e é promovida na comunidade de São Francisco das Chagas, no bairro Lorival Parente, que atualmente integra a paróquia da Imaculada Conceição, que foi criada no ano de 2005. Os leigos e leigas se dividem em 7 grupos de anúncio. O de Dona Helena, coordenadora geral do projeto, é o Grupo São Lucas. Nós éramos da paróquia São João Evangelista, com os padres italianos, e eles, assim, muito fervorosos, padre Sandro, né, que foi um dos mentores dessa capelinha, que se doou muito. Então, ele disse, vamos criar uns grupos de evangelho para a gente começar a fazer a evangelização nas famílias. Pelo menos uma vez por semana, os missionários fazem esta prática. Uma casa é eleita e pode convidar amigos e familiares. Fica por conta do grupo de evangelho o anúncio da palavra, a reza e o contato mais próximo. É ouvindo o outro e trocando experiências que também se mostra todo o cuidado do amor de Cristo por sua igreja. As pessoas têm sede da palavra de Deus. E quando a gente chega, a gente reza o texto,
lê a palavra e partilha. E o momento também que você dá uma abertura para que as pessoas possam falar da sua vida pessoal, como está? A gente faz esse interrogatório, como vai sua vida? Como é que você está? Você está bem, está feliz? Participa da igreja ou não participa? Por que não participa? Então é o momento da gente estar fazendo esse diálogo com essas pessoas. Esta serva está na missão há cerca de 30 anos. É sendo este testemunho vivo de Cristo na comunidade que ela revela que se encontrou no serviço pastoral. Ela só poderia estar na evangelização. É o que garante. E é falando de Deus e de todo o seu amor sem limites que ela se posiciona na Igreja de Cristo como leiga, sal da terra e luz do mundo. Eu me sinto muito bem. Me sinto porque eu sinto que as pessoas se sentem bem quando eu chego na casa das pessoas. Acompanhamos a visita na casa da família de Dona Francisca. Aqui fomos muito bem recebidos, mas nem sempre é assim. De acordo com a missionária, muitas portas são fechadas, mas isso nunca atrapalhou o prazer de falar sobre as bem-aventuranças de Cristo. Não tenho medo. Tenho não. Vou em qualquer uma casa de qualquer uma pessoa, vou evangelizar, falar. O que vem de dentro de mim, eu sei com certeza que são algo de Deus. E a iniciativa tem conseguido alcançar diversas graças. A própria Dona Francisca é um exemplo. Ela foi criada e por muito tempo seguiu outra ideologia religiosa. Mas foi quando conheceu o grupo de evangelho por intermédio de uma vizinha que ela se aproximou definitivamente do catolicismo. Tudo que vem da palavra de Deus é bom. Eu gosto, tenho minhas amigas que vêm. E para mim é muito bom receber eles aqui em casa. E uma boa notícia para você que gostou desta iniciativa. O grupo está totalmente aberto para novos membros e até também aberto a passar experiências para quem se interessar no projeto e que seja de outra paróquia. As paróquias, comunidades que queiram realmente implantar esses grupos em suas paróquias, em suas comunidades, gente, vai ser muito bom, é muito bom. Olha, se as pessoas quiserem vir para nos acompanhar, para a gente poder dar uma formação, nós estamos aqui de braços abertos. Experimente que o resultado virá. A Renovação Carismática Católica do Piauí promoveu o segundo encontro de fé e política com a temática A Família contra a Corrupção. De acordo com Edina Oliveira, coordenadora da RCC em nível arquidiocesano, a proposição do encontro é relevante. Se trata de unir em um só espaço leigos e demais representantes de diferentes setores da sociedade, incluindo ainda os representantes legais da população, tendo como referencial a visão cristã. A fé que temos nos leva ao outro, mas não de qualquer forma. Nos leva ao outro para promover esse bem, esse melhor para o outro. E esse encontro, ele traz isso para nós. Nós precisamos fazer parte, entendermos, conhecermos, para sabermos nos posicionar, para sabermos buscar os direitos que nós já conquistamos. Para a organização, o objetivo principal é a consonância da fé com os valores da dignidade humana, envolvendo leigos e demais filhos de Deus, homens em defesa da fé e da ética, sobretudo à luz do Evangelho. Nós sabemos que a família é a instituição maior que nós temos, né? O Papa João Paulo II já coloca que é o maior patrimônio da sociedade é a família. E é por isso que nós precisamos nos unir, né, como família carismática, como igreja católica, para debatermos essa situação diante dessa celeuma que nós estamos vivendo, que é a quebra dos valores cristãos, dos valores humanos. Entre os conferencistas do momento, o presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, secção Piauí, o advogado Chico Lucas, que em sua abordagem valorizou a importância de se colocar a serviço do próximo. Ter uma sociedade sem corrupção, é preciso que as pessoas se engajem efetivamente na vida política, não necessariamente na vida política partidária, mas na vida política, saindo dos seus lares, reforçando o convívio, mostrando engajamento em causas, sejam causas sociais ou causas que sejam
relevantes para a sociedade, mas desde que haja de fato participação. A nossa igreja já vivencia o ano do laicato. Uma missa na catedral marcou a abertura do momento que foi instituído pela Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB, com o tema Cristãos Leigos e Leigas, Sujeitos na Igreja em Saída a Serviço do Reino. A iniciativa, de acordo com o Papa Francisco, deseja fazer crescer a consciência da identidade da missão dos leigos na Igreja. Para o vigário-geral da Arquidiocese de Teresina, Padre Tony Batista, que presidiu a celebração, o ano do laicato servirá para juntos escutarmos o que diz o Espírito Santo aos nossos corações e assumirmos assim a ação transformadora na Igreja e no mundo. De Cristo Rei de 2017 a Cristo Rei de 2018, no Brasil inteiro nós queremos colocar o leigo no centro. Os nossos leigos, eles não são substitutos, eles são protagonistas da evangelização. Eles são sal da terra e são luz do mundo. Ai da igreja se não fossem os leigos. Triste da igreja de Teresina se não fossem os nossos leigos. O ano do laicato serve ainda para ouvir o chamado de Jesus Cristo. Que os fiéis, leigos e leigas, sejam sal, luz e fermento na massa, através da oração e meditação da palavra de Deus, que possam contribuir para que a mensagem do Pai seja presença na vida de todos. Toda essa temática envolve exatamente o nosso compromisso como cristãos no mundo. Porque o nosso espaço específico é exatamente nos ambientes temporais, é no mundo. É lá que nós precisamos ser esse sal, essa luz, para que toda a sociedade que aí está tome gosto pelo projeto de Deus, pelo projeto de evangelização. Para vivenciar a proposta do ano, a CNBB preparou alguns subsídios que contêm orientações para a comunidade. Além dos roteiros, a comissão disponibiliza ainda cartaz oficial, banners. Muitos materiais podem ser adquiridos no site da editora da CNBB, Edições CNBB, no endereço www.edicoescnbb.com.br. Seu Raimundo Vladimir Silveira é da paróquia de São José Operário. Ele é membro do Terço dos Homens e está ciente da convocação. Sabe que é através da participação, sendo sal da terra e luz no mundo, que todos podem contribuir para o bom êxito do Ano Nacional do Laicato. Esse Ano Laicato é para se tornar mais viva a presença do leigo na igreja, né? Transmitindo a palavra, levando a todos a mensagem, a proposta de uma igreja aberta em saída. Isso que o nosso Papa Francisco quer e toda a Santa Igreja. Olá pessoal, bom dia. Eu sou Alan Matos e a partir de hoje, todo domingo a gente vai se encontrar aqui no Minuto Pascom. Você vai ficar por dentro de tudo o que acontece em nossa arquidiocese. Quer ter uma agenda super movimentada? Então se liga no Minuto Pascom. E eu começo essa edição contando para você que já foi dada a largada para a campanha Evangelizar 2017, uma campanha que vai visar a evangelização da nossa igreja, mas também da igreja de todo o Brasil. Quer saber como ajudar? É muito simples. Você procura este envelope na sua paróquia, deposita o valor que esteja ao seu alcance e coloca no ofertório. E você já vai estar contribuindo para a evangelização da nossa igreja. E agora a gente segue lá para a zona norte da nossa capital com uma dica muito legal dos nossos amigos da comunidade Ori. Eles vão realizar um retiro de 10 a 13 de fevereiro com o tema Servir é Reinar. O momento vai acontecer lá no Centro de Formação São João Paulo II. As inscrições ainda estão abertas e custam o valor de R$ 210. Quer ter um carnaval super diferente com a presença do Senhor? Então não perde tempo e garanta logo a sua vaga. E eu encerro essa edição contando para você que os nossos amigos da paróquia Santuário São Francisco de Assis vão realizar a primeira festa do Sim de Maria,
um momento muito especial com adoração, louvor e uma reflexão acerca do Sim de Maria, que até hoje é exemplo de muita fé para a nossa igreja. Então o nosso encontro será às 16 horas, lá no Parque Puticabana. Não vai perder, eu te encontro lá. E eu fico por aqui. Anotou tudo direitinho? No próximo domingo eu volto com mais dicas super legais aqui no Minuto Pascom. Até lá! E agora eu volto novamente com o repórter Lívio Galeno, que vai entrevistar uma jovem que é daqui dessa paróquia e evangeliza através da dança. Lívio, quem é a nossa artista da fé de hoje? Muito bem, Liana. Ela é a jovem Angélica Gilderlane, de apenas 20 anos, estudante de enfermagem. Vamos conhecer um pouquinho melhor esta moça que, tão jovem, já tem história de gente grande. É com ela que a gente conversa a partir de agora neste Artista da Fé. Angélica, seja bem-vinda ao programa Em Tuas Mãos. É um prazer te receber nessa manhã. Obrigada. Quero começar perguntando para você o que é que a dança representou na tua vida, no teu processo de conversão. Ela foi o meu canal de conversão. Foi aonde eu encontrei aquilo que eu queria para a minha vida. Foi aonde eu me apaixonei e foi a forma também que eu encontrei de cumprir a minha missão aqui. Eu acho que é a forma que eu encontrei de levar Jesus para as pessoas e de fazer meu papel de cristão através da dança. Também queria que você falasse um pouquinho para a gente, compartilhasse a tua experiência de vivência. Como cristã, como dançarina, como jovem à disposição de servir da construção do reino, com a renovação carismática católica, qual foi a importância da RCC na tua vida? Eu acho que é o meu jeito, a minha identificação como igreja. É o meu jeito de ser igreja. É a forma que eu tenho de ser igreja onde eu for. É a minha identidade. Dá para evangelizar dançando? Foi assim que eu fui evangelizada. A forma da dança é um jeito muito bonito de falar de Jesus de outra forma. Porque talvez na pregação seja uma forma mais difícil de ser compreendida. Às vezes, assim como você pega a Bíblia e você começa a ler, você tem algumas partes que você não entende pela forma como está escrita. Assim também é na pregação, às vezes da forma que é falado pelo pregador, às vezes não é entendida muito bem pelas pessoas. E a dança vem representando uma forma de tudo aquilo que foi falado em poucos minutos e através da visão, visualizando e escutando. E assim pode até ser mais fácil a compreensão daquilo tudo que foi dito pelo pregador, até por horas. Queria que você contasse agora pra gente como é que nascem as coreografias. Vocês rezam, vocês fazem algum tipo de adoração? Como que é esse processo de criação, a parte criativa das coreografias? Através da oração é colocado alguma frase, é colocada alguma passagem, é colocada alguma coisa que vai te levar a música. Porque alguma parte da música vai ter aquilo que foi colocado na oração. E daí você pede inspiração ao Senhor. Claro que a gente também tem as formas técnicas, né? A gente aprende através de vídeos, de coreografia. A gente não pega igual. A gente aprende passos onde a gente pode colocar na dança. E aí a gente pede a inspiração, né, do Senhor. E através daquela música a gente vai colocando. Você consegue perceber se a tua dança é bem aceita, se as pessoas gostam, se elas são tocadas por estas danças? Eu já vi, né, pude visualizar choro. Eu já pude ver algumas pessoas vindo para mim dizendo: olha, eu me arrepiei. Olha, eu senti Deus ali, eu vi Deus em vocês. Ou então, da forma a gente dançando, nossa, o teu sorriso foi tão lindo que me evangelizou, não foi nem a dança, foi o teu sorriso. Então, é por essas coisas que a gente vê que a dança fez um efeito na vida daquela pessoa. Você sente que está cumprindo o teu papel cristão, dançando, levando a Cristo até na dança? Sim, eu acredito, porque é isso que eu sinto, toda dança, através da dança, né? Quando eu danço, é isso que eu sinto. Eu sinto também, por experiência de outras pessoas vindo falando comigo, né? E dizendo: nossa, Angélica, como aquela dança naquele dia me tocou. Então, meu papel foi cumprido.
Porque o meu papel de cristão é levar o Senhor. E se eu estou levando através da dança, então meu papel está sendo cumprido. Agora, para encerrar essa entrevista, eu justamente gostaria de saber de você, já que estamos aqui na Paróquia da Imaculada Conceição, a nossa comunidade é aberta à dança? O pessoal gosta de ver espetáculos de dança, gosta de ser evangelizado, de receber Cristo através da dança, das artes? Sim, hoje em dia a gente está conseguindo mais, né? Estamos vendo essa abertura, até porque, graças a Deus, a gente está vendo muitos jovens dentro da nossa comunidade. E aí o jovem, ele é mais aberto, assim. E até mesmo os idosos agora, os outros cristãos, assim, de todas as idades, eles estão tendo essa abertura maior para a dança. Eles estão conseguindo ver que a dança não é só mais um passatempo, mas ela é uma forma de evangelizar. E aí agora sim a gente está conseguindo essa abertura. E aqui a gente tem muito na nossa comunidade, eles abrem muito espaço para a dança poder evangelizar. Dança cristã também evangeliza, é isso que nós aprendemos aqui nesse nosso Artista da Fé de hoje. E é claro que você é de casa, antes do fim dessa entrevista, vai conferir um pouco mais desta missão evangelizadora de Angélica Gilderlane. Muito obrigado pela sua participação, volte sempre, tá bom? Tá bom, eu que agradeço. Vamos conferir. Rosas nesse lugar, Maria. Mês de dezembro já chegou em nosso calendário e você aí de casa já sabe, estamos vivenciando o Advento. Tudo isso uma preparação, é uma espera muito importante para a chegada de Cristo, que vem trazendo mais uma vez esperança para as nossas vidas. Então, para bem começar o mês, eu trago logo de cara para você a sugestão de leitura deste livro, Preparando o Advento e o Natal. Ele foi escrito por Ione Buiste e fala sobre o Advento e o Natal como tempos preciosos na vivência da nossa fé. A humanidade confia na promessa do Senhor e continua aguardando, desejando e preparando a vinda do Reino de Deus, desde que passamos a reconhecer em Jesus o Emmanuel, o Deus conosco. Mas para que isso aconteça, às equipes de liturgia cabe a maravilhosa tarefa de preparar as celebrações e assumir os ministérios necessários. E é justamente o que você vai encontrar neste título. Um livro de leitura fácil que justamente vai trazer muitas dicas para você aí de casa que trabalha com a liturgia, que vive esta liturgia viva, que é a preparação, que é a espera pela vinda de Jesus Cristo. Então não perca essa oportunidade. Use este período do Advento como desculpa, entre aspas, para ler este livro, Preparando Advento e Natal. Eu sou a fonte da água viva. Quem bebe desta água nunca mais terá sede. Com essa bela paisagem, sugerindo exatamente esta abundância de água viva que jorra, eu quero justamente falar a vocês, irmãs e irmãos, que são agentes da pastoral do batismo. São os multiplicadores de toda a nossa mensagem para pais e padrinhos em nossas comunidades a respeito do sacramento fundamental, que é o sacramento do batismo. Ele é a porta da igreja. Mesmo quando nós batizamos crianças, porque nos baseamos na fé da igreja, particularmente vivenciada pelos pais e pelos padrinhos, mas é de fato o sacramento fundamental para aquela pessoa. É a consagração daquela criatura, mesmo recém-nascida, desta criatura para com o seu Criador, deste filho para com o seu Pai Celestial. Por isso nós investimos na preparação deste sacramento para que ninguém o receba em vão e para que aqueles pais e padrinhos que vão batizar seus filhos ou afilhados crianças possam tomar consciência da sua missão
junto a esta criança, que recebe o dom da fé como se for uma semente, uma plantinha, e que depois vai ter que desenvolver. Ela vai ser adubada, vai ser regada, deve ser aquecida pelo sol da fé da comunidade e assim poder se desenvolver. Nós nos alegramos com a sua disponibilidade, minhas irmãs, meus irmãos, em querer se capacitar cada dia melhor para o exercício dessa missão. Sob a coordenação do nosso querido diácono Arthur, vocês estão levando à frente uma missão que é de toda a arquidiocese: preparar pessoas, multiplicando agentes, para que ninguém receba o batismo de uma maneira inconsciente ou de uma maneira insatisfatória, mas possa receber e pedir o batismo para as crianças de uma maneira mais comprometida, de uma forma mais adequada. Preparar-se para o batismo, preparar-se para ajudar os pais e padrinhos a receberem e apadrinharem e acolherem um filho batizado em casa, é uma missão muito nobre. Vocês não imaginam quantos depoimentos eu já escutei de pais, de padrinhos que disseram: eu não sabia que o batismo tinha todo esse valor. Eu nem não entendi aquele rito do batismo, por que era que colocava a vela na mão da criança, por que a veste branca, não entendia por que a profissão de fé. Outros diziam: eu não imaginava que eu tinha uma missão tão importante junto aos meus filhos e afilhados em relação à fé. Então vejam que esses encontros preparatórios têm o seu valor, eles têm o seu peso. Percebam que, de fato, quanto mais nós conseguirmos que eles participem, perguntando, interagindo, melhor ainda nós podemos colaborar para que, de fato, o sacramento do batismo seja vivenciado e seja, de fato, a porta de entrada na vida da Igreja. Portanto, ânimo, dedicação, continue a dedicação que tem, redobrem, se possível, para que as nossas comunidades, da nossa Arquidiocese Teresina, possa receber, através do seu coração, da sua palavra, dos seus gestos, um incentivo para valorizarem mais e colaborarem melhor na vivência do sacramento do batismo. E por hoje é só, mas antes eu quero agradecer a Paróquia da Imaculada Conceição, que acolheu com todo carinho a nossa equipe e disponibilizou não somente espaços, mas também testemunhos e histórias na construção desse programa. Eu quero aproveitar também a oportunidade de convidar você nesse domingo para dar uma passadinha lá na Loja Solidária, localizada no Teresina Shopping, onde você encontra essa camisa que eu estou vestida aqui no programa e tantas outras camisas com estampas diferenciadas, além de frasqueiras, eco bags, necessaire, tudo que você pode também presentear alguém aí especial nesse final de ano. O nosso encontro já está marcado, é no próximo domingo, e é claro, eu aguardo você com mais Em Tuas Mãos.